Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, com a minha família. Então, hoje nós vamos fazer aqui um jogo de cozinha. Um jogo de cozinha para minha filha, né? Ele não é um jogo de cozinha padrão porque eu não vou fazer para vender. Tô fazendo para casa dela. Cortina de pia. Micro-ondas, fogão, aí tem os eletrodomésticos, o liquidificador, air fry, o processador e a cafeteira. Então é isso. Nós estamos aqui com as medidas, vamos lá. Vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer. E segue aí o vídeo, né? E obrigada por todos que estão me assistindo. Obrigada por todos que estão inscritos. Bem-vindo àqueles que estão chegando. Que Deus abençoe você, abençoe sua família. E que Deus possa abençoar a nossa vida, né? Abençoar o nosso trabalho, né? Então eu peço muito a Deus. Oro por vocês, oro pela família de vocês, entrego na mão de Deus, né? E desejo a vocês todo o amor, todo o carinho, né, que vocês estão me dando, né, pelos comentários. Então eu desejo para vocês também toda sorte de bênçãos na vida de cada um de vocês. Então vamos lá para o passo a passo. Eu comprei 3 metros de Oxford, né, desenhos de xícara, desenho muito bonito, uma estampa muito bonita. Eu vou mostrar para vocês. Vamos lá para o passo a passo. Então, pessoal, tecido é esse, né? Muito bonito. Eu gostei dessa estampa. Então, ele tem 3 metros. Vamos ver, né, o que que vai dar aqui, né? Porque eu comprei assim, não medi primeiro os eletrodomésticos dela para poder fazer. Vamos ver o que que vai dar, né? Aqui tem 1,50 m de largura, né? 1,50 m. Eu comprei 3 metros de comprimento. Então é isso. Vou tirar aqui 75. Ele tem barrado dos dois lados. Tem desse lado e tem desse lado. Então eu vou tirar os 75 de altura. Ter 75 de altura por 1,40 a cortina da pia. Então eu vou tirar 1,40 aqui, né? Dar um desconto da costura. Tirar 1,45. Tá fazendo esse 1,45. A fita tem 1,50. Um e 45 aqui é 1,40 que tem lá no vão da pia. Então eu vou botar 2 cm de cada lado. Vou tirar 1,45, dou um piquezinho e puxo o fio do pano. Aprendi isso aqui com a minha sogra. Minha sogra que cortava a roupa assim. Ela cortava um pedacinho da beiradinha do fio, ó. Pra quem não sabe, fica certinho. Olha, depois é só seguir a tesoura. Eu aprendi com a minha sogra. Minha sogra sempre cortou roupa assim, fazendo pelo fio, cortando pelo fio. E aí, na altura, eu vou tirar 75. Só 75 tem ela pronta. Só que eu vou dar o desconto da bainha e do túnel, né? Onde passa aquela haste que pendura a cortina.
o varão. Então eu vou tirar. Que já tá com 50 centímetros. Vou terminar aqui de cortar, de tirar esse 75 com desconto e já volto com vocês. Então, pessoal, voltando aqui, já tirei a cortina, né? Eu falei que era 75 de altura, mas eu tirei 80, que é pra poder virar aqui o espaço do varão, pra entrar e a bainhazinha. E com 1,40 de largura. Essa é a primeira cortina. Aí tem essa asinha pequenininha também, que é de 47, eu tirei com 50 centímetros. Faço a bainha aqui, né, faço o túnelzinho, né, pra colocar o varão aqui dentro. E faço as bainhas dos lados. Vou cortar agora as outras coisas dos eletrodomésticos, vou mostrando para vocês. Micro-ondas, eu vou deixar por último para ver se sobra. Vou cortar da air fry. Air fry tem 91 de diâmetro, quase um metro, né? 91 com 33 de altura. Então, no caso, a air fry vai ficar assim também, com esse desenho. Essa xícara assim, né? Com 33 de altura. Então, vou colocar o desconto da bainha com mais 33 de altura, com mais um centímetro de costura, vou colocar com 35 aqui, vou colocar com 36, vou cortar aqui, também vou cortar no fio, 36, com 91 de diâmetro, porque ela é gordinha, né? A fraia é gordinha. Então, deixa eu ver aqui. 91 dividido por 2. Vai dar 46,5, 45,5, vai dar 45,5, tá? Então tem que ter 45,5 aqui, mais um centímetro de costura. Bem gordinha essa air fry, bem rochonchuda. Gasta pano a beça. Então, vou cortar aqui. Tirar já o pano da air fryer. Aqui é o paninho da air fry. Ainda tem, que ela é 33 de altura. Eu botei com 36. Então, eu vou puxar no fio aqui, ó. Dou um piquezinho no pano.
e puxo o fio. Já sai o lado de baixo também. Assim vai ficar a air fry. Com essa bainha bege, né? Vou ver se eu acho, se eu tenho o viés para colocar. Se não tiver o viés, vai ficar a costura embutida mesmo. Ela por si só já é bonita, né? Por si só ela já é bonita. Então, aqui, pessoal, eu cortei o do liquidificador. Eu peguei uma capinha que eu tenho de liquidificador, coloquei em cima, que o meu liquidificador é igual ao da minha filha, né? A mesma altura, e deixei o desconto da bainha, né? Desconto da bainha. Cortei a largura com desconto também, com centímetro. E aqui em cima também com centímetro. Só que aqui, o dela, eu vou fazer diferente do meu. O meu eu fiz assim, ó. Tipo cantinho de bolsa, né? Dei essa costurinha. O dela eu vou fazer arredondado. Eu vou arredondar esse cantinho de cima da tampa. É fácil, só pegar o. A medida, a altura e a largura dos eletrodomésticos. Se você tiver dificuldade, você faz um molde. Faz um molde, sai tudo certinho. Faz no papel primeiro, depois coloca, olha, dei uma arredondada. Ficou assim. Esse aqui é o do liquidificador. Essa daqui é da Airfry. As duas cortinas. Está faltando cafeteira. Processador. Então, vou estar cortando aqui, vou mostrar para vocês. A cafeteira dela é pequenininha. Então, vou ver aqui como que eu vou cortar essa cafeteira. Deixa eu ver se esse aqui dá para cafeteira. A cafeteira dela tá com 53 de altura. Isso aqui não vai dar. 53 de 55 de diâmetro. O diâmetro até dá, mas para altura não dá. O diâmetro dá. Vou ver aqui o que eu faço, já volto com vocês. Então, pessoal, já cortei aqui o do processador. Processadorzinho é pequenininho assim, ó. Tem 25 de altura ele. Ele tem 25 de altura. Pequenininho. Eu cortei, tem 58 de diâmetro. Eu cortei com 60, né? E também vou dar uma arredondadazinha. Só costurar dos lados, fazer a bainha, né? Vou dar uma arredondadazinha. Ela não tem batedeira, então não vou fazer pro batedeira. Aí, dei uma arredondadazinha e do processador já tá pronto. Agora vamos fazer a cafeteira. Pessoal, já cortei aqui da cafeteira também. E na frente vai ficar assim. E atrás, para aproveitar o paninho, vai ficar assim. Tá? Tem da cafeteira. Tem 29, mas tudo já com desconto da costura. 29 por 35. Aí eu vou estar costurando, tá colocando lá para você estar vendo. É um saquinho também, né? Que vai cobrir a cafeteira. É um paninho tipo um saquinho, tá? Agora eu vou cortar aqui o pano do micro-ondas. Tem 70. 70 por 38. Vou cortar 70. Vou estar cortando os 70. 40, certo? Vou cortar aqui e mostro pra vocês.
Então, pessoal, já tirei aqui do micro-ondas, que é 70 por 40, né? E agora esse aqui é do fogão, 70 por 60. Fogão de quatro bocas, por 60. Certo? Então, vamos lá costurar. Então, pessoal, vou começar dando a bainha aqui do paninho, do fogão e do micro-ondas. Linha branca, tô usando linha branca. Então, pessoal, fiz a capa da cafeteira. É um saco, né? É um saco. Costura, depois de cortado, costurei, arredondei assim e fiz a bainha, né? Do processadorzinho também a mesma coisa. É só para cobrir mesmo os eletrodomésticos por causa da poeira, né? Aqui tem muita poeira. E ela não gosta de muito de viés, dessas coisas enfeitadas. Aí eu tô fazendo assim. Isso aqui é da cafeteira, essa daqui é do processador, né? Já fiz os dois paninhos do micro-ondas e do fogão, e esse aqui é do liquidificador. Olha, cortei, né? Arredondei em cima, aqui, ó. E aí, só dá a bainha agora. Overloquei. Todos eles overlockado. Se não tiver overlock, faz com zigue-zague, né? Overlockzinho, arredonda em cima onde vai ficar a tampa. E é isso, muito simples, muito fácil. Quando eu terminar esse aqui de dar bainha do liquidificador, eu vou fazer o no mesmo jeitinho do air fry. Aí termina essa parte dos eletrodomésticos, eu vou fazer a cortina, certo? Então, pessoal, a tampinha a capinha da air fry ficou um pouquinho diferente. Não ficou igual um saco, porque ela tem uma parte em cima arredondada, né? Então, o que eu fiz? Eu cortei aquele diâmetro que eu expliquei para vocês no começo, né? A air fry ela tem 91 de diâmetro, 33 de altura. Mas eu tive que colocar essa parte de tecido aqui arredondada, eu não mostrei no vídeo, porque eu fui lá colocar e ficou aquele espaço faltando. Não, não dá para ser igual um sacozinho, igual o costurado igual um saco, né? Igual o liquidificador, não dá. Então, peguei um prato, coloquei no pano, um prato comum mesmo. Prato de almoço. E aí, deu certinho. Costurei, certo? Costurei aqueles 91 diâmetro aqui, né? Dei uma arredondada na parte do cabo que segura, né? Pra poder abrir a air fry. E é assim que eu fiz. É a primeira vez que eu faço uma capa para air fry. E é assim que eu fiz, dessa forma, certo? Agora eu vou fazer a cortina.
as duas cortinas restantes que faltam. Então, terminei aqui, dei a bainha na cortininha menor, né? Fiz a passagem para o varão, overloquei nas laterais e dei uma costurinha. Embaixo também dei uma costurinha de 1 centímetro e assim ficou a cortininha menor. Essa daqui é a maior. Também a passagem do varão eu fiz assim, né? Aqui vai entrar o varão e vou lá passar para mostrar para vocês. Então, pessoal, aqui está a capa da air fry, né? A capa do processador é pequenininha, esse processador. Capa da cafeteira também é daquela Arno pequena. E aqui está do micro-ondas, né? Paninho do micro-ondas. Aqui ficou a cortina da pia. E aqui ficou o liquidificador com fogão. Esses são as peças que eu fiz para casa da minha filha. Esse é o vídeo de hoje. Se você gostar, dê seu like, compartilhe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.